Fala aí pessoal, bem-vindo de volta ao Ranked Magic Tech Attack 2. Como é que vocês estão? Primeiro alguma coisa no tutorial? Ah, espero que sim. Exatamente isso aí. Hoje nós vamos jogar de Kazuya e Dragunov. Eu estava jogando, tentei jogar de 3 vezes. Ganhei uma promotion de Dragunov. Mas eu sou burro e não gravei. Eu esqueci de gravar. Enfim, eu era para ter gravado, mas sem querer eu apertei pausa e não gravei. Vai gravar agora. 5 lutas. Vou até 6, se for rápido. Opa, foi rápido. 3 pontos desconect. 5. Conexão 5. Fire Black Hill, putz, esse cara é muito chato. Lei Lars ainda. Lei que todo mundo defende, falando que é o char mais difícil do jogo, mas só porque ele tem um 500 mil golpes não quer dizer que ele seja muito difícil. Porque também é difícil prever o que golpe que vai sair quando o cara tem 500 mil golpes. Ainda mais que um cast de mais de 30 char. Fuck! Ah, que bom! Olha lá como o Lei é um cara muito ruim. Ah, ele grab do filho. Ah, claro. Tem um hop kick. Ele tem tipo dois launchers ou crush. É que eu joguei com muito Lei hoje, então eu já tô muito saco cheio. Nossa, o cara deu um launcher menos 15 e depois deu um orbital heal, velho. É claro que ele vai seguir. Oh, fucking Lars. Ela defesa, pega um punish meu. Espero que ele fosse dar aquele low, sabe? Prepara para um low, só. Ah, até... Tipo agora que ele fez isso. Ah, que roubo do caramba! É claro que ele vai fazer isso! Eu tô morto. Ai, que chá idiota! Ah, ele pode defender em stance ainda. Tudo de leve, Lightning Screw. É claro. Você está preso ali. Tem que adivinhar. Ah, ótima primeira luta. Lars e um char mais
gimmick possível. Esperar o próximo, hein? Challenge 5.3.3 Connect. Espero que não seja o mesmo cara, porque foi nojenta a luta. Get ready for the next Everton match. Game over. Kazuhi Slim Bob. Quem imaginaria que ele ia correr e dar um Hell Sweep? Quem começa dando um F3? What the fuck? Oh my god! Esse cara é um gênio, mano. Ele tem todas as decisões mais tapafúrias possíveis, dá na hora certa. Ah, claro que ele não vai ficar quieto. Espanta esse vagabundo! What the fuck you was thinking? Oh, hell sweet. Wonderful. Punido e ganhado, mas eu esqueci. Não! I'm not! I didn't allow that. Garou o Panic, será que ele convenceu mesmo de novo? Corre e dá o Hell Sweep. Esse cara é um gênio. Esse cara é gênio. Hop kick. Claro, Hell Sweep, já sabe. Esse cara é idiota, tu maluco, que idiota. Esse cara é brasileiro, esse cara, meu Deus do céu. Ai, que idiota. O cara dá um F444 toda hora. Toda hora não, tem duas vezes, mas mano, como você não faz nunca, mano? A primeira até deixa passar, que foi na hora que eu fiz um low, mas a segunda foi totalmente randômica. Caraca, chorei agora. Até lágrima aqui, deu danjada. Ai, ai. Quem é o que fez essa coisa? Falando em paz.
de 4. Melhor que o Sol, que é com 5. É mais treta ainda. É, espero que seja aquele cara super inteligente de Kazuya e... Como é que é o nome? Slim Bob. Slim Bob dele me pegou totalmente de surpresa, porque ele ficou tanto tempo só de Kazuya. Ah, é o cara de Lars. Sabe qual que é a outra dupla desse cara? Bob e Jim Patti. É. Eu vou pegar os chars mais idiotas do jogo. É, cada um tá de pé. Mesmo o cara tá jogando só. Né? Oh, eu não vou morrer. Oh, Whip Punish. É meio limão. Não é meio limão de verdade. Ah, super. Eu vou para ele, é a coisa mais fácil do mundo. E eu vou arrombar. Parte mais difícil do combo. Cadê meu jab? Eu acabei de defender isso aí, puni, só que eu dropei o combo, né? Beleza, mas... Prefiro que tomar low launcher lá. É, claro. Aquele grab, né? Tá batendo, tô defendendo. Nossa, coisa de puta. Meu Deus, ele simplesmente fez o launcher. Foda-se que ele tava totalmente negativo. Tá baixando por quê, rapaz? Perdeu a moeda? Quer pegar a moeda da fonte? Pequeno, lei. Ele bateu no caso e ainda conseguiu defender. Oh, isso não é babido. Ei, é só dar um orbital riso, qualquer coisa. Droga, tentei dar um low. Olha o round que o cara virou com o Lars. O Lei não tinha vida. Orbital Hill na puta, mano. Você é idiota, né, velho? Ah, não, ele tá jogando de Lars.
Claro, quis dar uma de babaca pro outro cara, ó. Me ferrei. Mano, o cara da Hop Kick, qualquer coisa. Ah, foi esperto dando um mid. Mas, mano, eu ganhei essa luta, velho. O cara desligou o cérebro. Começou a dar uns launcher. Porque sim. Eu não consigo jogar desse jeito. Contra isso, beleza, a culpa é minha. Mas, mano, eu tô falando, eu não consigo fazer isso, desligar meu cérebro. Então foda-se, eu não faço isso. Não tem problema. Não tem lei no Tekken 7. Não, o Lars foi nerfado, você não vai poder dar um Orbital Heal do nada assim. Get ready for the next battle. Ok, tem que ganhar dele. Round 1. Fight! Quantos launchers esse char tem? Eu abaixei uma fração de segundo. Ah, é online. Mais um dos 30 launchers que ele tem. Ah, claro. Ele troca um raio por um low. Oh my god. Porque meu combo não é 100% fácil. Ele vai tá dando de louco. Vai dormir, vai. Come on.
pra última do dia. Não sei se vai ser a última, não tô contando o tempo sem querer eu acelerar aqui. Mas se essa luta for bem rápida, eu tento outra. Meurer. Ah, Brian Solo, oh my god. Não precisava de mais nada, né? Brian Solo. What the fuck? Oh my god. É pra dar Snake Head de fazer isso, beleza. Cara, dá pra perceber que ele é muito bom. Ai, caraca, eu achei que era o Unblockable fraco. Tem duas versões. Isso que é solo, o Dragon 9 foi solo. Vou pegar solo que tem a vantagem aí, é fácil. Quero ver pegar a dupla, tipo, Brian e Mokujin, só jogar com o Brian contra uma tag. Aí sim eu quero ver ganhar. Não tem jeito da moda, não punia a jogada. Mas aí eu defendi o Snake Edge. Bomba errada. Wave Punish. Droga. Nossa, pegou os dois ainda. Low City. Ai, que cara cagado. Ah, nossa, que big zap monstro seu, hein, cara! Oh my god, esse cara dá muito nojo de jogar. Falou! Vamos mais uma, né? Porque essa luta foi muito feia. Ninguém merece terminar com uma luta feia assim. Brian Solo horrível. O cara tem 2000 lutas e joga desse jeito. Por quê? Sabe por quê? Porque ele só joga solo e não aprendeu nada. Porque ele ganha muitas lutas porque ele tá solo e ele acha que tá bom. Essa é a minha teoria. Diz a sua. 2000 lutas. Só no ranking. Provavelmente pelo combo dele deve ter vindo Revolution. Então já faz as contas aí. Ah, agora o Fire Black Hill pra terminar, né? Aposto que ele. Eu gostaria que fosse muito aquele cara de Kazuya Slim Bob. Get ready for the next battle.
Ah, vou pegar. Tá 3 a conexão, hein? Vital, meu Deus. Olha o dano. O que, mano? Como deu counter hit no meu jab? Sendo que eu dei que ele sai de step ali de onde ele tava. Ele foi fá. Ah, cara. Nice, bela. Quero ir mais uma. Nem sei quanto tempo vai ficar aqui. Já foi muito ridícula. O cara ganha no primeiro round na cagada ali, tava tomando um pau. Aí entrou o fator Lars. Get ready for the next battle. Major Caveira. Picapo, agora sim a gente vai terminar com estilo. Essa vai ser a última, certeza. Não vou jogar mais depois dessa. Tô com dois char horrível para jogar contra a capa. Não era isso que eu queria fazer. Foi totalmente cagado, mas deu certo. Round 2. Fight! Oh, forte bomba! Droga, deu golpe errado. Oh my god!
My god, I'm being rushed down. Yeah. Big mistake, Danner, back 1-4. Não vou morrer. Nossa, morri. Ele ainda fez meio cagado o combo ali, não era aquilo, não é mais. Eu vacilei, ele dá do Jeff, ele dá outro. Pode fazer isso com o capa. Nossa, que ridículo isso. Não, é ombrada. Droga, caguei. Tô vivo. Sabia, por que eu não abaixei? Os caras sempre fazem isso. Oh my god! Não era isso? Ah, o back 1-4 com rede, vou morrer. Dropa o combo, pelo amor de Deus. Não dropou, mas eu não morri. Bosta. Yeah! Nossa, que caramba, quase tive um ataque cardíaco aqui pra defender essas paradas, velho, no final. Mas nós conseguimos, espero que tenha gravado isso, porque eu preciso mostrar pro mundo. Se você gostou, deixe seu like. Reclamou pra caramba mesmo, não gosto, não vou ficar quieto, principalmente que eu tô gravando, se você quer que eu fique quieto, vai ficar chato, então é melhor reclamar, você dá umas gargalhadas, me xinga, né, não me xinga não, mas é mais pra dar risada, é isso aí, tô falando que eu tô fazendo de palhaçada, mas eu tento fazer de um jeito mais pra ser mais engraçado do que ficar putão, putão, é isso aí, se você gostou, deixa seu like, se inscreva no canal, vai ter muito mais. Se você é novo no canal, se inscreve aí. E se você viu o tutorial, não viu o tutorial que eu postei ontem e tem dúvida sobre frame, não sabe o que é frame ou muitas das legendas que eu falo nesse vídeo e em outros vídeos, assiste lá. Vou ficando por aqui, até o próximo vídeo. Até mais.